Giovanni chegando agora, o que que houve? O Giovanni passando as neves com a pressão toda. Ah, chipadinho do Dudu. O Marel do outro lado escondido, não pode tirar foto do Marel, não, ele tem que ficar escondido. Chegou o Johnny aqui agora, no rabo da betoneira. Aê, galera! Filmar aí, bicho doido! Bora, vai, bora! Vou me filmar! Bora, sobe, na porta, carreguei! Que porra! Filho. Filmando? Aqui moral, ó. Ele mesmo carrega aqui assim, né, velho? Motoqueiro carrega a carga e ele mesmo pica. Se vira. Tá a escada ele mesmo levar pra usina. Olha lá. Pra acabar. E tem agora, do outro lado aqui, ó. Tem um ajudante também, jogador de corda. Olha lá. Vai pagar essa porra aí.